No vídeo de hoje eu vou fazer a limpeza e troca de pasta térmica da GTX 1060 que eu comprei no AliExpress. Uma dica, quando você for desmontar a placa de vídeo, coloque ela no canto de uma mesa, do jeito que o espelho fique para fora, por causa que o espelho é mais alto que a placa de vídeo. Se você for forçar os parafusos para afrouxar aqui, pode acabar danificando a placa de vídeo. Daí, eu vou abrir ela aqui. Eu nunca abri ela ainda, né? Agora é a primeira vez. Não sei como que tá por dentro, né? Por fora ela tá limpa. Tá agarrado, vamos terminar o pet. Tomar cuidado aqui. Tirar o conector do fan. Pasta térmica tá ressecada, pelo visto. Tá um pouco só. Fazer a limpeza nela e sujeira só. Eu vou limpar ela e já já eu volto. Depois de um tempinho aqui, demorar, eu terminei de limpar mais ou menos. Dali não tem como eu limpar isso ali, não. Isso dali não sai também, ó. Passa. Não sai. Daí não tava muito sujo aqui embaixo. Tava até limpo. Só tinha uma poeira bem fina. Limpei. Aqui eu limpei o chip. O thermal pad fica um pouco sujo assim mesmo, não tem como limpar. Limpei ali. Atrás não tá sujo, né? Não tava sujo. Nem o backplate aqui, não tava sujo atrás, então tava até limpo. Umas marcas aqui, normal. Agora eu vou montar ela. Vou colocar isso aqui pra ali. A pasta térmica que eu vou usar aqui é a GD900. Aqui, vou colocar o backplate primeiro. Agora vamos lá. Vou colocar aqui a pasta térmica aqui. Vou espalhar aqui com a ponta da seringa mesmo.
prefiro aplicar no chip todo do que a gota, porque acho melhor, né? Mais garantia. Porque a gota, quando você aperta, ela não pega o chip completamente. Colocar no cantinho aqui, né? Um negócio mais alto. Precisa apertar muito isso aqui, é só encostar. Na hora que você viu que não vai mais, não precisa forçar. Pode fazer uma coisa errada. Faltar esses dois parafusos aqui, que é do dissipador do VRM. Montada, limpa, né? Com a pasta térmica nova. Só esperar a placa mãe e o processador chegar. Daí eu monto o PC, vou fazer um vídeo montando, eu acho. Se tiver como aí, se quem estiver assistindo, se tiver como se inscrever no canal para me ajudar. Tá. Até o próximo vídeo.